sou eu para prever o vencedor. Bom, eu sou Mauro Betti, mas a questão é a seguinte: a gente pode analisar técnica, tática, formação, estatística e tal, mas hoje está cada vez tudo mais igual, tudo cada vez mais equilibrado. Difícil você dizer quem vai vencer. Só sei que você que vai acompanhar com a gente vai vencer, porque o jogo promete ser muito bom. Bola rolando. Alô, Isabelle Benito. E a chuva tá caindo, Theo José, com é, você. Era para ter caído mais cedo, não era para ter caído agora não, segundo a meteorologia. É aquela coisa da tal fase de estudos. Tudo é chato, mas é necessário. Você precisa ter cautela. O golzinho pode definir tudo e virar um golzão. Gustavo Gomes. Marcos Rocha. Felipe Melo. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Zé Rafael, a tentativa na área. O jogo é muito bom, né? O toque de cabeça. Vai chegando, mas não consegue encontrar o caminho do gol. Marcar a saída de bola é fundamental para o sucesso de um time. Felipe Luiz. Dudu. A tentativa na área. Tenta se aventurar mais no ataque. Zé Rafael. Ótima bola, hein? Coloca a bola pela linha de fundo, é tiro de meta. Luan. Rafael Veiga. Bruno Henrique. Subiu a bandeira. O impedimento está marcado. Levantamento feito. O arremesso lateral. Dudu. Gustavo Gomes. Dudu. Para roubar essa bola. Everton Ribeiro. Está marcada. Felipe Melo.
boa bola. Gabriel. Na base do chutão agora. Zé Rafael afasta lá de trás. Faz a abertura de jogo. Zé Rafael. Felipe Melo. Boa bola. Aberta aqui na direita. Bateu pro gol. E tocou no microfone. Você sentiu? A bola não entrou na sua casa, não. Pode ficar tranquilo aí no seu sofá, ó. Ó, ó. Pumba. Acertou. Lacrou. Se ele tivesse dominado melhor a bola, teria feito gol. Quando me apaixono, é às 6h15, nas novelas da tarde do SBT. Não perca! Esse é um bom exemplo de como a defesa pode ser o melhor ataque. Roubou a bola do adversário e foi para cima. Vai roubar essa bola. Não! Não é assim! Saiu para fazer a defesa. E agora apita. Final do primeiro tempo. O jogo está ótimo. As equipes parecem nervosas. Eu também estou um pouquinho, que é normal pela importância da partida. Agora é só não cometer erros e acertar tudo lá na frente. Como se isso fosse fácil. 0 a 0. Começa a rolar a emoção no campo dos canais Fox Sports. Partiu! E você pode também participar usando as nossas redes sociais, o Instagram, o Facebook ou o Twitter. A hashtag bombando. Espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Felipe Melo. Zé Rafael. Colocou a bola na frente. Everton Ribeiro. Arrascaeta. Vai ser daí, vai ser daí. Gol! É um cara oportunista, sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola, a gente só sabia que essa bola ia acabar mesmo entrando com um cara como esse para concluir a jogada. É claro que abrir o placar é sempre importante, numa final, mais ainda. Dudu. Arremesso lateral. Pra bater e bateu pro gol. Uau. Fez a falta está marcada. Não era lance para cartão, o cartão pintou, né, Simon? Pintou o cartão amarelo, bem aplicado, uma jogada temerária, acertou a arbitragem. Tá certo.
Aliás, mandar um abraço para toda essa galera curtindo. E olha que tem galera pra caramba na Rede Massa, com a sua sede em Curitiba e cobrindo todo o estado do Paraná. Já pensou se ele marca um gol desse numa final e entrar pra história? Ótima bola, hein? É arremesso lateral. É, não dá para ficar administrando a derrota, né? Tem que buscar algo diferente, algo melhor. Acho que dá para entender sim na troca que foi feita. Felipe Melo vai vencendo por 1 a 0. Bateu pro gol! Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo. Tô contigo. Jorge. Zé Rafael. Gustavo Scarpa tenta se aventurar mais no ataque. Arrascaeta. Gabriel. Ótimo, bateu! Desenvolvazinho. Indo pra cima, né? Tomando conta do jogo. Boa qualidade técnica, distribui bem o jogo. E movimentação na frente, que confunde a marcação. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Felipe Melo. Jorge. Gustavo Gomes. Ótima bola, hein? Vai ser daí, vai ser daí! Sim. Põe pra correr. Tenta sair sempre na base da velocidade. Everton Ribeiro. É escanteio. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. É escanteio. Felipe Luiz. Pra bater e bateu pro gol! O DNA do SBT. Aqui muito mais opinião, muito mais informação, muito mais emoção, muito mais diversão pra você. Aqui é mais gostoso com o jeito SBT. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito e se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente, foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. Afasta lá de trás. O corte foi feito. Zé Rafael. Marcos Rocha. E vai pela linha lateral. É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Gustavo Scarpa. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Já pensou se ele marca um gol desse numa final e entrar para a história?
Zé Rafael. Eles estão administrando o placar, mas o placar não é bom. Precisa jogar um pouco mais à frente, ter mais ousadia. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência aqui no SBT. Forte abraço para você, ótimo final de noite e cuide-se bem. SBT, a TV que tem torcida.